ótimo Brilhantina com o Cate. Coisa do penteado, coisa. Prate do cabelo, prate. É ela, não é? Ela quem? Meus abrantes. Você conhece ela? E aí? Ela gravou dois sucessos batata. Divulguei o que pude. Até na Carioca eu publiquei. Sabe o que ela fez? Jogou pela janela. Parei. Pra mim, chega. Ela, se quiser, que vá se promover sozinha. Eu não divulgo mais nenhuma música dela. Agora me diz. Eu tenho ou não tenho razão? Ela que me aguarde. Dulce. Você sabe que hora é o teste hoje? Não sei. Pergunta pro seu amigo. Um juramento falso faz a gente. Espera aqui. Um sorriso fingindo nos lábios de uma mulher. Quando se tem a. Porto, você não sabe bater na porta? Eu trouxe uma caloura para você. Mais uma marca. Eu acho que tem talento. Faz a gente sofrer. Um sorriso fingido dos lábios de uma mulher. Quando se tem amizade. Tá vendo? Você falou que o Porto não existia. Sabe que ele gostou do seu nome? Lenisa. Lenisa Maier. Achei fácil, bonito e artístico. Já é um bom começo. Só se for pra você. Porque pra mim só funciona de papel passado. Contrato assinado ali, ó. Sei que vão falar mal por eu não cumprir uma jura que fiz antes de partir nessa história de amor. Como é o nome dela? Não sei. Pergunte pro seu amigo. Então, Porto, que nota você dá pra ela? 10. Você acha que vale? E você, Dulce? 5. Ela tem muito que aprender. Dulce, você, como sempre, muito rigorosa. Cinco. Tá até muito bom. Inveja também mata, né, Nilza? Celso Martins, sua vez. Boca sem assinar nenhum contrato. Mas assim é melhor. Você não fica presa pro contrato. Canta 15 vezes por mês, faz 40 mil réis. Ô, Porto!
Muito bem. Agora que você é nossa mais nova colega, não se esqueça que amanhã eu saio às 4. Eu esquecer? Nunca. Ganha 40 mil réis cada vez, faz 600 por mês. Pra quem está começando, é um excelente contrato. Poxa, 600 mil réis por mês é um excelente contrato. Pois é, ninguém ganha isso no Brasil. É, mas papel assinado é garantia, né? Olha aqui, você está começando agora. Não é hora de fazer exigências. Para onde, Denise? Você que sabe, meu bem. Cuidado, senão vai cair. Calma, Maria Alves, que eu não morro antes de ficar famosa, de subir na vida. Escuta, você nunca? Nunca. Nunquinha. Mas pra tudo tem a sua primeira vez, né? Vem cá, vem. Meu empresário chamou. Claro!